Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, porque aqui tá tudo ótimo. Eu sou o Rossini e o vídeo de hoje é sobre descobertas. Então, eu achava inocentemente que isso acontecia durante um período da vida só. Que tem aquele período de pré-adolescência, de adolescência, que a gente acha que tá descobrindo tudo, né? E eu gosto muito de uma série que se chama Grace and Frankie, que é com a Jane Fonda e a Lily Tomlin. É uma série sobre as duas, que já têm seus 70 anos, e começam a descobrir a vida de uma maneira diferente. Vai lá assistir, sério, é muito bom. Mas por que que eu tô falando dessa série nesse vídeo de descobertas? Essa série me atentou à informação de que, na verdade, quando a gente acha que sabe tudo, a gente sabe nada. Porque a vida é cheia de descobertas. Isso foi pra mim, né? Pra você pode ser tipo. Mas é porque pra mim isso foi uma coisa muito chocante, porque você acha que já sabe o que você vai fazer pro resto da sua vida, ou você acha que você já conhece tudo o que você tem que conhecer, quando na verdade não. Tipo, eu nem sei a sua idade, sabe? Você que tá assistindo esse vídeo. Mas eu te garanto que a sua vida pode dar um giro de 180 graus. Pode ser que amanhã você descubra um amor, alguma nova profissão ou alguma outra coisa. Pode ser que amanhã você descubra alguma história que te inspire. E é muito engraçado porque a vida ela é feita dessas descobertas, né? E é essa reflexão que na verdade me deu esse choque. E eu quis compartilhar isso com vocês. Então o vídeo hoje ele é um pouco mais curtinho mesmo. Então se descubra. Essa é a minha proposta hoje. Se você gostou desse vídeo, se você gostou do que a gente está conversando aqui, já sabe, né? Se inscreve no canal, deixa o seu like, toca o sininho e me segue nas redes sociais. Lembrando que eu sou cantor, compositor, Rossini. Aqui no canal tem as minhas músicas, também tô nas plataformas aí digitais de streaming. Então, corre lá me ouvir e depois volta para me falar o que você achou, tá bom? Um grande beijo e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau, tchau.